Mal o jogo começou e Rui já estava dando chutão para frente. Chutão nada, lançamento preciso. E Felipe marcou para o Náutico logo no primeiro minuto da partida. O escorregão de Alex facilitou a vida do Felipe. E nem deu tempo de comemorar. Marquinhos levantou na área e Tadeu empatou. Cleiton Xavier fez o lançamento, Rafael Coelho correu para alcançar. E aí tinha Adriano e Tite pela frente. O que ele fez? Passou no meio e foi à linha de fundo cruzar para o gol de Cleiton Xavier. O Figueirense virou o jogo em 6 minutos. E esse drible do Rafael Coelho foi realmente lindo, né? Na jogadinha ensaiada, William passou da bola e Felipe levantou para o gol de Wagner. Jogo eletrizante, 4 gols em 15 minutos, 2-2. Marquinhos mandou para a área e Diogo pôs o Figueirense de novo na frente, ainda no primeiro tempo. Geraldo achou Felipe livre na área e ele tocou para o gol antes que o Wilson chegasse, 3-3. Marquinhos bateu o escanteio e Bruno Peroni garantiu a vitória do Figueirense. Uma comemoração emocionada de quem não ganhava em casa há 3 meses. Figueirense 4, Náutico 3.